Bom, eu queria muito agradecer a presença dessa bonitinha, da chefe Aline Moller. É Moller? Müller, alemão. Que eu sou também, mas me deram. Não tem o U. Eu Não, tenho veio com O e trema. O Na e verdade, em trema. alemão, O e trema é como se É, fosse o eu som sei. de O mais E. Também sou Moeller. alemão. É. Tá vendo? Quantas coincidências. Nada perfeito. Bom, a chefe Aline Moller, que assina a consultoria de educação alimentar da Fit Gourmet. Fit Gourmet. O telefone dela é o 3542-2212. 3542-2212. Ou, se você quiser, www.fitgourmet.com.br. É Isso isso? mesmo. Bom. Perfeito. Olha, você pode ter absoluta certeza que aqui do meu lado você vai experimentar sabores dos quatro cantos do mundo e vai se apaixonar pela sua gastronomia predileta, ou não? Estou te esperando. Volto já. É hora de um intervalo desse tamaninho para a gente voltar com duas gatas que são verdadeiras onças. Quer saber? Num papo que vai deixar muito gatinho assustado por aí. Se eu fosse você, não perderia por nada o pulo da gata. Você é bonitão, vai até ronronar para elas. Siga meu conselho e fica aí. Eu volto já.